Olá pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês uma magia muito poderosa e vocês vão fazer para atrair a pessoa amada. Vocês vão fazer o seguinte: vocês vão pegar um papel sem linhas, tá? E escrever o nome da pessoa amada 7 vezes, somente o nome da pessoa amada. Não tem necessidade de você escrever o seu, mas se você tiver a data de nascimento da pessoa amada, você pode estar colocando. Antes de tudo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, né? E ativa o sininho para quando eu postar algum vídeo você seja informado. É uma simpatia que vai mexer com a pessoa amada, vai deixar essa pessoa sentindo sua falta. Essa pessoa vai ficar com desejos, tá? Serve para meninas que gostam de meninas, meninos que gostam de meninos também. E pro pessoal em geral, tá? Só sigam o passo a passo, porque é uma simpatia simples. Escreveu 7 vezes o nome da pessoa amada na folha, você vai pegar um pedaço de algodão e você vai passar principalmente no seu rosto, na sua boca, para essa pessoa sentir suas palavras, sentir falta de você, para essa pessoa querer estar perto de você. Você vai passar no seu corpo, principalmente na sua parte íntima, nas suas partes íntimas, mentalizando essa pessoa com desejo em você, que essa pessoa sinta sua falta, que ela venha ao seu encontro. Você vai mentalizar toda uma energia para que essa pessoa queira estar com você. E se você tá com essa pessoa amada e você quer que ela goste de você cada vez mais, você pode estar fazendo também. Você vai pegar esse papel e você vai colocar aqui no meio o algodão, né? Com o nome da pessoa amada, tudo. E você vai dobrar. Você vai dobrar, pode estar dobrando 7 vezes, né? Eu vou estar dobrando aqui. Vou fazer tipo um patuazinho, né? Eu estou dobrando. Pode dobrar 7 vezes conforme der. E se possível, você dobrar também as pontas, né? Como eu vou deixar aqui, ó. Eu dobrei aqui em 5, 6 e 7 vezes. Eu vou fazer basicamente como se fosse um patuazinho mesmo, tá? Do jeito que tá aqui o meu, com o nome da pessoa dentro, né? Você vai colocar o nome virado pra cima, o algodão, e aí você vai dobrar. Essa parte branca, que é completa, vai ficar pra fora, entendeu? Ó. Aí vocês vão pegar uma linha vermelha, né? Que a linha significa o símbolo da união entre vocês. E você vai pegar, mentalizar com fé. O que que você vai fazer? Você vai pegar esse patuazinho e você vai colocar ele aqui. E você vai enrolar 9 vezes, ó. Uma. Só que é sempre a pessoa vindo pra você, ó. Então, a linha, ela vem pra cá, vem pra mim. Então, ela vai vir, ó. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Aí, eu viro. 7, 8 e 9. Aí, eu vou fazer o seguinte. Eu fiz esse patuazinho, ai, mas não tá dando pra amarrar. Então, o que que eu faço? Você colocou aqui, né? Deu 9. Daí, você vira aqui. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 21 voltas. Aí, os lacinhos vão se encontrar. Uma ponta e a outra ponta, elas vão se encontrar. E você vai dar 7 nó, mentalizando essa pessoa amada do jeito que você quer, atrás de você, sentindo sua falta. Você vai pedir que essa pessoa venha atrás de você logo, que ela venha desesperada, querendo estar com você, que essa pessoa só pense em você. Você mentalizou bem isso daqui? Você vai pegar, olha, se você tiver com dificuldade pra fechar assim, você pode fazer de um lado só 9 vezes, tá? Se você não quiser cruzar, só você colocar 9 vezes de um lado só, não tem problema nenhum. Aí, você vai falar que essa pessoa vai ficar desesperada, que ela vai sentir sua falta, que ela vai querer estar cada vez mais próxima a você. E você vai pegar e guardar isso daqui com toda a sua fé dentro de uma peça íntima sua, dentro da sua gaveta, uma peça que você use com bastante frequência. E você vai embrulhar isso daqui no meio da peça íntima
Você vai colocar no fundo da gaveta, né? E você vai deixar lá, porque essa pessoa vai sentir cada vez mais desejo por você, essa pessoa vai sentir cada vez mais vontade de se aproximar, e é uma simpatia muito boa. Ela tem os resultados excelentes, vai te ajudar a aproximar a pessoa amada. Então é isso, deixa seu like, né? Se inscreve aqui no canal. E é isso, pessoal. Obrigada a todos, um grande abraço e até o próximo vídeo.